Stress TV, a aldeia virtual. Amados, eu quero silêncio. Eu quero silêncio para mandar um grande abraço ao pai e à mãe do meu irmão Masta, que também veio com a Força Suprema, a sua irmã Lia. Um grande abraço, Isaac. Um grande abraço ao pai do meu amigo Jordi, que também veio. Eu quero palmas para o senhor. Um abraço também ao Milu, irmão do senhor. Parabéns. Mano, estamos todos aqui. E só para dizer que, ali em cima, está a culpada de tudo isso. I love you so much. Mãe, eu te amo. Mãe, eu te amo. Mãe, eu te amo. Calma, calma. Eu queria aqui no palco. Let's go! Pontinho da firma! Pretty close,
You know.